Fala pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, tem 20 novos pacotes de EC gratuito, então já deixa aquele like aí, bora tentar alcançar 350 like. E se inscreva no canal se você não for inscrito pra você sempre estar ganhando itens novos gratuito. Então bora lá pro vídeo sem demora. O pacote número 1 é esse daqui, ó, como vocês podem ver. O pacote número 2 é um pacote completo, né galera, aí ó, como vocês podem ver. O pacote número 3, galera, e o resto, eles são semelhantes, tá bom? Então vai ter tipo assim, galera, um par. Um par que vai ser, né galera, na cor cinza. E o outro, né, galera, como vocês podem ver, é na cor, né, galera, aí, é amarela. Então, vai ser assim pra todos, tá bom? Então, temos aqui, né, galera, o número 4, número 5, número 6, número 7, número 8, número 9, número 10, número 11, número 12, número 13, número 14, número 15, número 16, o número 17, número 18, número 19 e número 20. Galera, esses são os itens que lançou até então. Se lançar mais, né, galera, eu vou gravar o mais rápido possível. Então, só deixa aquele like aí pra fortalecer. Se inscreva no canal se você não for inscrito e convide os amigos pra se inscrever no canal também. Tá bom? Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Nós se vemos, então, no próximo vídeo.